Olá pessoal, vamos para mais um vídeo no canal. Hoje faremos um quiz. Quero ver quem vai conseguir acertar todas as respostas. Falando sobre animais, parece fácil, não é mesmo? E quem quiser um quiz para se divertir com a família, acesse o link abaixo. Mas agora vamos iniciar o nosso desafio de hoje. 10 perguntas sobre animais. Quiz. 1. Qual é o maior animal terrestre? Baleia, elefante, rinoceronte? Se você disse elefante, você acertou. O elefante africano é um animal terrestre, enorme e pode pesar até 8 toneladas e alcançar 4 metros de altura. 2. Qual animal passa 90% do dia dormindo? Coala, bicho preguiça, morcego? Se você disse coala, você acertou. O coala é um animal nativo da Austrália e estudos mostram que eles dormem de 14 a 20 horas por dia. 3. Quantos corações tem um polvo? 1 coração, 2 corações, 3 corações? Se você disse 3 corações, você acertou. Polvos têm 3 corações que bombeiam um sangue azul esverdeado. 4. Qual é o maior animal do mundo? Baleia azul, hipopótamo, girafa? Se você disse baleia azul, você acertou. A baleia azul é o maior animal do mundo. É um mamífero aquático. 5. Qual dos seguintes animais podem voar? Avestruz, pinguins, corujas? Se você disse corujas, você acertou. Corujas são aves de hábitos noturnos, predadoras e que se deslocam por meio de um voo silencioso. 6. Qual animal é o único mamífero que pode voar? Morcego, pinguim, papagaio? Se você disse morcego, você acertou. Morcegos são mamíferos voadores e podem ser encontrados em quase todas as regiões do planeta Terra. 7. Qual é o animal terrestre mais rápido? Zebra, tigre, guepardo? Se você disse guepardo, você acertou. Guepardo ou chita é o animal terrestre mais veloz que chega a 115 km por hora. O falcão negro é a ave mais veloz do planeta, chegando a 320 km por hora em um voo. 8. Qual é o animal mais alto do mundo? Elefante, girafa, urso? Se você disse girafa, você acertou. As girafas são os animais mais altos do mundo. Os machos atingem 5,5 metros de altura. 9. Que animal é um herbívoro? Urso, cabra, leão? Se você disse cabra, você acertou. A
cabra é uma espécie herbívora doméstica, tipicamente mantida como gado. 10. Qual é o maior felino do mundo? Ligre, leão, onça pintada? Antes de irmos para a última resposta, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. E deixe nos comentários quantas respostas você conseguiu acertar. Se você disse ligre, você acertou. O ligre é o maior felino do mundo. Possui esse nome pois ele é a mistura de leão com tigre. E é isso, pessoal. Esse foi o nosso quiz de hoje, mas fiquem ligadinhos que teremos mais desafios com outros temas. Até mais!